Fala aí, pessoal, beleza? Aqui é o Darlan Gay com mais um vídeo, só que dessa vez é o nosso quinto episódio de Metal Slug 3. E vamos lá, e tô aqui com o Spider, né? Se apresenta. Não. Corno. Você tá me devendo aí, Tubaino. É, que nem o seu pai te chamou, alguém te chamou aí, você quase não participou desse episódio. Segundo meu quarto. Você tá até perdendo a noção de tempo de tanto vídeo que você tá gravando esse vídeo? Mano, não sei quanto tempo eu tô desperdiçando gravando isso aqui. Não! Não, ainda mais que você ainda mais que eu tenho que esperar você pra voltar a gravar a quinta parte. Oi? Eu dormi aqui por um momento, o que foi? Eu tinha que esperar você pra poder gravar a quinta parte. Ou seja? Aqui eu tô gravando agora. Mentira. Tá bom. É que tá muito difícil. Não sou eu. Ah, eu que tô gravando, não é você que tá, então não vai saber de nada. Tchau, tchau. Sua postagem invocou o Pasquale, a estrela celeste da alfabetização. Tá. Professor Pasquale, velho. Uau, peixes. Oi? Ele é fera? Que isso? Que ideia escondida. Kid Goes Full Diva on Live TV. Comida ele pra é diva. Tudo que é lado. Tem diva pra tudo que é lado, foi isso que eu ouvi. Você entendeu diva? Ai, começou bem. Tem diva pra tudo. Oh, essa gatinha tá no cio. Ai, meu Deus do céu. Ela vive no cio. E é chata pra caçamba. Que? Que? Que foi? Tá rindo do quê? O que aconteceu? Que foi? Ai, meu Deus, peraí. Não estou entendendo nada. Ele saiu de novo, acho. Meu Deus, o que está acontecendo com você? Que tubainho. Nossa, você voltou, né? O que aconteceu? Eu não entendi. Nem eu. Eu já vi que tá voando ali. Magalde. Que isso, cara? O quê? Tá voando diva pra tudo que tá lá dentro? Eu não entendi o que aconteceu, porque você riu aí. É, nem vi. Ai. Droga. Que houve? Meu Deus, o que tá acontecendo aí? Eu quero saber dessa zoeira. Ai. Oi? Não. Eu acho que não. Olha quem voltou, Alan O'Neill. Meu Deus do céu, esse cara é imortal, ele nunca morre. Ele me matou, esse corno. Tá por quê? Na verdade, eu não acho. Matei! Morreu! Tubarão, chuque. Eu matei o Alan O'Neill. Peguei amendoate, tipo, polvinho. Que bosta é essa, leite? Não, tô vendo as tirinhas aqui, nem tem que ter. Preciso desabafar, isso. Não, não, pera. Só 500 reais, depois ele tem outra coisa pra colocar. Não. Eu não tô gostando dessa parte. Por quê? Não tô gostando. Sério? Claro! Pode desabafar. Pode sentir pode minha desabafar. Falta, né? Depois de você derrotar duas vezes por mim. Au. Oi? Au, eu caí em cima do míssil dele, que beleza, viu? I wanna be the guy. Meu Deus! Eu acho que não vou morrer com a QZ lá de baixo. O cara tem a moto, trocar a moto, não tem outro. O que eu tô fazendo, velho? Eu quero soltar aqui dentro. A
Meu Deus! Cala a boca. Não. Minha gatinha tá miando aqui pra caramba, velho. Você tá ouvindo? Não, não tô. Só tô ouvindo alguém falando aí. Ouvindo não? Vai mandar mísseis no quinto dos infernos. Ele manda um monte, uns 500 mísseis em cima de mim. Ô, mano. Ô, Eduardo. Ela tá te ouvindo nesse momento. Fala alguma coisa pra ela. Oi. Ela tá bem do lado do fone. Sério? Tá. Fala alguma coisa pra ela. Fala alguma coisa pra ele. Nossa, eu vi essa gatinha respondeu pra ela. Ah, ela fica... Não sei. Vou dar mínimo pra ela. Que se dane. Se eu tá ouvindo o vídeo, tá ouvindo. Ela é chata pra caramba. Essa gata tá no cio, não tá? Oi? Essa gata tá no cio. Tá, cara, ela vive no cio. De semana em semana ela entra no cio. Isso é o passado de uma gata stripper. É, uma gata estúpida e ridícula. Eu falei stripper. Ah, ela é estúpida também, tá? É, ela é. Legal, o que aconteceu com o Mulder? Legal, ele virou um alien. O que aconteceu com o Mulder? Ele morreu, mas Thunders ganharam. E assim a partida de Mulder terminou. Agora fala uma coisa, gatinha. Ele tá levando o Tarma. Ele tá levando um tapa. Ok. Mentira. Agora eu tô de L? Tá. Mentira, você tá de M. Nossa. Não. Meu Deus, você é chato. Claro. Por isso que eu não trago você alguns vídeos de hoje. Você nunca me traz? Pois é, eu vou sozinho então. Não tem espaço pra mim nessa mochila, não? Então vai te ferrar. Compra uma mochila maior aí, junta a mochila. Legal, a gente tá indo pro espaço. Vamos pra lua! Oh, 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 oh. Detalhe, a gente entra no foguete gigantesco, pra depois a gente ir lá, no meio do universo, a gente entrar no foguete pequenininho e sair. Ou seja... Esse jogo é sacanagem. Merda. Mentira. Ai, que bicho chato. Bicho chato não, mago. Que é o ok, me mataram. Que beleza. Te matei. Caraca, começou a bugar no meio do nada. Meu Deus. Shotgun. Caraca, eu perdi a shotgun. Sempre quando eu pego uma arma boa nesse jogo, eu perco. Nossa, só deu tudo mega time A, viu? Ela me... Ela fica mega time A, você perde uma arma. Assim que você jogar a Heavy Machine Gun, eu vou ficar mega time A e você vai perder ela. Tá de sacanagem. Tô. Já perdi mais uma vida. Que beleza. Meia de novo, vai. Fazer ele perder. Jogo! Morreu? Eu adicionei um crédito que você queria. Deus, não tem outro problema. Agora pode viver suas aventuras aí no mundo de Hobbit. Pegar shot. Mundo de Hobbit! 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 Hobbit, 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 Hobbit. Hobbit, Hobbit. Mitch Nelson! Mitch Nelson! E essa droga toda aqui. Pam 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 pam. Caraca, o jogo maldito.
um presidente que usa o coração. Não entendo nada de política, mas queria muito ver o Tampampam como candidato a presidente da República. Gostaria de votar em alguém que usa o coração não apenas para respirar. Você também, cara? Você também? Você também gostaria de ver alguém que usa o coração não apenas para respirar? Nada. Mano, eu acabei de achar uma postagem com isso, velho. Qualquer coisa você coloca no vídeo também que eu vou te mandar. Ah, qualquer coisa. Meu Deus! É por isso que os aliens não vão falar com a gente, exatamente. Nova Tech Pix. Agora tira tudo da sua tela. Mas só no próximo... Ah, vai se ferrar, aliens. Mano, qual que é a diferença de Metal Gear pra esse jogo aí que eu tô jogando, que eu já esqueci o nome, Metal Gear? É. Não sei qual a diferença. Eu lembro que eu confundi, mas eu acho que tem diferença. Eu acho que um 3D, outro 2D, sei lá. O que é? Sim. Aqui no Marvel dá de 2. Que isso? Meu Deus, eles mandaram um Hadouken em mim, quase me matava. Se não tivesse ouvido barulho, eu morri. Quando dois idiotas se engordam no trânsito, pegaram uma briga de cabras. Gold Simulator. Aí, quem não gosta de ler ninja deve morrer. Exatamente, mas só nos próximos 5 minutos, porque essa promoção só vale nos próximos 5 minutos. Se você morrer nos próximos 5 minutos, você vai ter morrido nos próximos 5 minutos e você vai ganhar o TechPix. Ok. Você quer uma TechPix? Não sei que diabos você está falando. O quê? Você não conhece a TechPix? Eu? Ah não, é Netflix? TechPix! Nem sei o que é isso que você está falando. A sua postagem invocou Pasquale, a estrela celeste da alfabetização. Meu Deus do céu, eu tô com agonia. Caraca, para de vir mais inimigos, jogo maldito. Não quero pontos, quero uma arma. Thank you. Meu Deus! Matata. Jogo, pode me dar mais arma, cara. Não tem problema não. Laser, obrigado. Agora eu faço um explosão. Enemy Chaser. Ah, meu Deus! Out. Muito. Mano. É só ligar. Zero, cinco. Olha o que esse menino faz com a arma. Morre, diabo. Isso é nota de geografia. Importante. Caraca! Eu tô sem ar, tô sem bomba, explode! Nossa, velho! A velha acabou de voar agora! What? Aquela velha acabou de voar. Velho, anda! Nossa, até burro, hein? Você esqueceu? Ah não, eu preciso de muita tubaína pra crescer, tudo. Claro! Qual tá a graça da vida se você não for retardado? Oh! Vai ser igual ser um Attack Pix. Só tem 5 minutos. De morrer por um piercing que parece uma espinha. Acabou o jogo? Não. Não, é, não, não acabou mesmo, porque tá vindo mais inimigos. Nunca confie nem na sua própria sombra. Destrói! Maramara, tudo tá cheio. Ah! Ah, ah. Pronto. Acabou, finalmente.
Bom, pessoal, esse vai ser aqui o episódio de hoje, né? E de hoje não, de novo! Esse vai ser o quinto episódio, né? Porque pode estar muito longo, com essa parada do Tarma, depois foi da Eri. Deve estar longo, então... Depois foi Tubaína. Puta boca. Depois da velha que tava voando. Aí vamos continuar, acho que é o último episódio, não sabemos. Então aqui é o Eduardo Gamer com mais um vídeo e fui!